dia, bom dia, bom dia. Tudo bem com vocês? Aqui tá tudo certo, graças a Deus. A gente tá na lavanderia aqui, tá? Então lá fora tem bastante barulho de caminhão. Que eu moro muito perto de uma avenida super importante. Deixa eu virar essa pitaia aqui para vocês verem pelo menos o vermelhinho dela e não ficar olhando para casca, né? E aí, gente, como é que vocês estão? Hoje eu resolvi me mimar com café da manhã maravilhoso. A vida tem me dado umas rasteiras e eu tô me mimando com comida, com presente. Será que é um sinal que eu devo voltar pro médico? Pode ser. Aconteceu um episódio no qual eu senti que eu estava sendo enganada e eu não consegui não ser enganada. Não é enganar, não estava sendo enganada, sabe? Não é isso. Nada foi feito pelas minhas costas, mas eu não consegui dizer não. E é muito complicado quando você não consegue dizer não. Porque quando você diz sim para uma situação, você acaba dizendo não para você mesmo. E foi exatamente o que aconteceu comigo. Eu fui lá na loja MAC Cosméticos comprar um único batom. E aí, eu cheguei lá e pedi pro vendedor esse batom. E aí, eu pedi pra vendedora esse batom. E aí, ela me mostrou alguns batons que ela tinha disponível. E eu já fui em mente que eu ia levar dois. E o batom da MAC, ele custa em torno. Esse batom que eu queria, ele custa 229. Eu já tinha levado dois. Eu já ia levar, já tava reservado para levar. E aí veio um outro vendedor e maquiador da loja para ajudar a moça. E eu fiquei um pouco constrangida, porque quando você tem aquela síndrome da inferioridade, que é o que eu tenho, né? Eu acho muito que eu sou inferior às pessoas, principalmente se é uma pessoa toda maquiada, toda bonita, né? Toda. Eu tenho isso comigo. Infelizmente, eu sou assim. Eu acho que eu sou inferior. E aí chegou o outro vendedor, que era o maquiador, e começou: papapá, eu tenho a solução para você. Quer ver? Deixa eu só te mostrar. Me mostrou um produto, me mostrou outro, me mostrou outro. E aí, quando eu vi, a mesa tava cheia de produtos. E eu fiquei muito sem graça. E aí, ele começou a me maquiar. Eu falei: não, não quero não. Ele: senta aí, para. É só, né? Eu vou te passar essa base é maravilhosa, que não sei o quê. E colocou a base ali. A sua cor é essa. Cara, você não vai sair. Começou. E aí, ele me colocou uma base, um pó. A base custava 229. O pó também, acho que é esse, porque parece que todas as linhas dessa. Todos os produtos dessa linha era basicamente a mesma coisa. E aí, ele me colocou uma paletinha ali, pararam, pararam. E aí, ele falou. Aí, no final, eu acabei levando basicamente quase todos os produtos que ele me ofereceu. Ele me colocou uma base, eu levei. Ele me colocou um pó translúcido, eu levei. E ele me colocou essa paletinha e eu levei. E eu só ia levar dois batons. Daí ele me deu dois mimos. O gato tá em cima da pia, peraí. Na hora, eu falei: gente, o que eu tô fazendo? Mas eu não consegui falar não. Aí ela falou assim: ah, dá pra dividir em 5 vezes. Na hora eu falei: eu não preciso disso. Mas seria bom eu ter, né? Vai me ajudar nas maquiagens, talvez fazer vídeo delas e tudo mais. E eu trouxe. Ficou R$ 1.300. E eu trouxe. Não, pode me xingar.
pode me xingar que eu mereço. E eu dividi isso daí em 5 vezes sem juros. E eu trouxe. Eu fiquei muito chateada, eu falei, cara, por que que eu fiz isso? Mas na hora que, antes de eu comprar, eu já tava, mas eu não consegui falar não. Agora, sabe quando é que eu volto nessa loja? Cara, depois que o último batom acabar. E ele não acaba nunca, né? Posso ser sincera? Vocês são minhas amigas, né? Na fase que eu tava tomando fluoxetina, eu não fazia isso. Bastante coisa que eu tava tomando. Parei de tomar fluoxetina tem 1 mês, mais ou menos. Tem uns dias, né? Não sei se tem 1 mês completo. E basicamente, os sintomas que eu tinha antes de começar a tomar o remédio, eu voltei, que esse é um dos. Fazer compra por impulso. Não consegui falar não. Mas, pra acalmar vocês, e eu, né? São produtos incríveis. São produtos maravilhosos que eu realmente vou usar muito. Mas o que me dói é eles terem aproveitado dessa vulnerabilidade que eu tava. Mas eles não são obrigados a saber que eu tava num estado vulnerável. Ninguém sabe, gente. Ninguém sabe o que a outra pessoa sente. Ninguém sabe, entendeu? Ninguém consegue saber. Só que eu tava vulnerável. E me foi oferecido coisas, assim, no momento que eu não deveria ter sido oferecido. Ai, mas você não pode... Infelizmente, foi o que aconteceu comigo. Mas, enfim, os produtos são incríveis. Eu vou usar até a última gota de todos os produtos. Você já comeu isso aqui? Tão gostoso. Enfim, ontem eu já comecei a usar, tô fazendo resenha de todos os produtos. Vou usar os produtos para fazer vídeo. É bom que dá um impulso para mim, que eu começo a fazer vídeo com eles e eu começo a retornar um pouco do dinheiro que eu investi. Que bobeira. Eu não podia. O dinheiro que eu ganhei é o dinheiro daqui. Não tô trabalhando ainda como nutricionista. Entendeu? Eu não posso. É isso, gente. Eu vou ler pra vocês a frase do dia. Eu tenho aula de pós-graduação hoje. Eu vou começar a pitar assim, mas eu vou comer sozinha, tá? Eu sei que é chato. Vou ler uma minuto de sabedoria pra vocês, tá? Eu vou escolher uma página qualquer aqui, e esse é pra vocês. Se for pra você hoje, guarda que é teu. Eu vou ler esse aqui. Que é a página 127. Vamos lá. Não julgue pequena demais sua tarefa. Nenhuma obra de arte pode descurar dos pormenores. Vamos lá, vou ler. Não julgue pequena demais a sua tarefa. Nenhuma obra de arte pode descurar dos pormenores. Se as minúcias forem perfeitas, é o que podemos denominar alguma coisa de obra-prima. Não busque tarefas grandiosas e de evidência. Procure dar conta integralmente do serviço pequenininho que lhe foi confiado.
da perfeição com o que executar, com que o executar dependerá sua oportunidade para receber uma incumbência maior. Vamos lá então, ó. Não julgue pequena demais a sua tarefa. Nenhuma obra de arte pode descurar dos pormenores. Se as minúcias forem perfeitas, é o que podemos denominar alguma coisa de obra-prima. Não busque tarefas grandiosas e de evidência. Procure dar conta integralmente do serviço pequenininho que lhe foi confiado. Da perfeição com que executar dependerá sua oportunidade para receber uma incumbência maior. Nossa, que legal, gente. Eu acho que eu nem vou ler o meu. Eu acho que eu vou ficar com o de vocês também, porque eu acho que esse também valeu a pena para mim. E olha o avião. Bom dia. Amo vocês. Fui.